Objetivo, fazer tratamento dos calos periunguais, subunguais e onicofose, que tem aqui na lateral da unha. Então, é aplicado um ácido 15 dias antes, em média. E aí, ela vai usando óleo de girassol nesses 15 dias. Pergunta se essa pele a gente colocou. Não, gente, essa pele é dela mesma. Estão vendo aqui? Olga, vou Então, mostrar aqui. Pessoal, um beijo e até o próximo.